Olá, começa agora mais uma edição do Giro Nordeste. Estamos em Salvador, na TVE Bahia. Você também pode acompanhar o programa nas emissoras parceiras em todos os estados da região Nordeste, em dois estados do Sudeste, no Espírito Santo pela TV Educativa e em São Paulo pela TVT. E claro, por nossas redes sociais, YouTube, Facebook e Twitter. A nossa hashtag é Giro Nordeste. Sejam bem-vindas e bem-vindos. O convidado do programa de hoje é o ator baiano Antônio Pitanga, uma referência pelos importantes trabalhos artísticos e pelo posicionamento contra a ditadura militar, as desigualdades e o racismo. Eu sou o Juraci Santana, da TVE Bahia, e vão participar do programa de hoje em seus respectivos estados. Marcos Saldanha, da Rádio Timbira, no Maranhão. Geandra Portela, da TV Antares, no Piauí. Leonardo Marinho, da TV Ceará. Marcos Vital, da TV Universitária da Paraíba, Isa Maria, da TV Pernambuco, Valéria Credídio, da TV Universitária do Rio Grande do Norte e Selma Souza, da TV Aperipê, em Sergipe. Eu quero agradecer a todos pela participação e vamos iniciar nossa rodada de perguntas aqui pela Bahia. Pitanga, o senhor está preparando um filme sobre a Revolta dos Malês. Por que esse tipo de acontecimento da nossa história tem tanto pouco espaço na televisão e no cinema aqui no Brasil? Essa é uma pergunta importantíssima. A nossa formação cidadã, a formação da criatura brasileira, vem pela mão do colonizador e constrói um brasileiro distanciado das suas raízes. O Antônio Carlos Jobim, o grande gênio, dizia: o Brasil não conhece o Brasil. Tudo começa pela educação. Não há em governo um projeto de governo voltado para a educação, para a saúde, para a cultura. E aí a sua pergunta tem resposta: quando não há educação, quando não há na formação cidadã, você sabe muito pouco quem é você. Nós temos um pouco mais de 500 anos de libertação, de descoberta, aliás, e que você mora, a partir daí, até você se afirmar como quem é você, leva alguns séculos. Então, a resposta, digo para você, a gente se conhece muito pouco a nossa história, a nossa formação. Muito obrigado, Pitanga. E vamos a São Luís, capital do Maranhão. Quero chamar Marcos Saldanha, da Rádio Timbira. Olá, um prazer enorme conversar com vocês. O ator Antônio Pitanga é uma representação importante, uma representatividade importante, sobretudo na véspera do 20 de novembro. Mas eu queria perguntar o seguinte: estamos saindo de um processo eleitoral municipal, algumas cidades como São Luís ainda no segundo turno. Qual é a sua avaliação do resultado e da participação política? Evoluímos, avançamos na representatividade negra nas câmaras e nas administrações municipais, na sua avaliação? Não, ainda estamos muito aquém. Quando eu, na primeira resposta, falei da educação, da formação cidadã, quem é você, mora aí exatamente a nossa dificuldade de compreender como é que no nosso país nós somos. 54% da população é negra, parda, mulato, e de mulheres. E a gente não tem no poder estratégico, seja do poder municipal, federal, você não tem um percentual que diga, que a matemática possa dizer, fecha. Aqui a matemática se entende que faz sentido, não faz sentido. Quer dizer, nós somos 54 e nós não temos representante num percentual do que nós representamos. Então, está muito aquém. Mas tem muito mais negros do que na sua juventude, na década de 50, 60. Eu digo sim, mas se você for ver proporcionalmente, na minha época de jovem, em que a gente tinha poucos negros de referências em lugares estratégicos, você não tinha 60 milhões de brasileiros.
Hoje você tem 212 milhões de brasileiros, então a matemática não fecha. Continuamos a quem você tem no Congresso Federal, você tem 513 deputados. Quantas deputadas negras tem? Quantos deputados negros tem? Então, evidentemente, está muito longe de a gente entender exatamente, né, o nosso lugar e nosso espaço. Temos que lutar e continuamos lutando. Eu estou com 81 anos, a mesma luta quando eu tinha 19, 17, 16. Essa mesma consciência é que me deixa de pé. E que eu digo assim, evidente que eu não quero. Eu tenho, se eu puder, com certeza, e luto para isso, eu quero morrer, né, com conquista, com um olhar de uma verdadeira democracia racial, de igualdade para todos, mulheres, negros, pessoas, gente. Pois é, 8 décadas e com força para seguir lutando outras, né? Muito obrigado. E seguimos agora para Teresina, capital do Piauí. É a vez de Geandra Portela, da TV Antares, fazer a pergunta ao ator Antônio Pitanga. Bom, nós tivemos um pequeno problema com a Geandra. Agora a gente vai agora para o Ceará conversar com o Leonardo Marinho, da TV Ceará. Ele vai fazer a pergunta ao ator Antônio Pitanga. Obrigado, Jaci. Ô, Pitanga, prazer falar com você. Eu vou aproveitar o gancho aí da pergunta do Marcos Saldanha, falando ainda de processo eleitoral. Segundo o TSE, a gente teve uma evolução aí na representatividade aí de cerca de 3% a mais do que em 2016 em relação aos prefeitos, e na Câmara dos Vereadores cresceu de 42% para 44%. Mas a gente sabe, como você bem falou aí, mais da metade da população brasileira é negra ou parda, né? E esse percentual está aquém ainda. E aí eu queria saber o que pode ser feito dentro do movimento, para que dentro dos partidos também, para que isso chegue na proporção que merece, né? A gente teve uma chapa aqui em Fortaleza que venceu agora para a Câmara dos Vereadores, uma chapa do PSOL coletiva de 3 mulheres negras, né? Mas a gente sabe que isso é quase que uma exceção. Eu queria que você comentasse qual é a saída para que isso seja estimulado cada vez mais. Não, eu não sou pessimista. Claro, eu vejo, eu sinto, né, e tenho consciência, né, que estamos avançando. Eu digo sempre, eu navego e nado em décadas que são agora das minhas netas, dos meus bisnetos. Eu interajo com a juventude, essa fonte, essa juventude, essa década que me alimenta. As minhas décadas eu vivi, lutei. Então eu vejo com bons olhos, evidentemente, mesmo dizendo que a matemática não fecha, né, que há um movimento de cabeça de jovens pensantes, de novas criaturas que virão, novos brasileiros que virão. Evidentemente, nós já deixamos esse bastão. Nós, quando eu falo, Ruth de Souza, Abdias Nascimento, Milton Santos, né, tanto Luiz Gama, tantos outros que lutaram, o próprio Machado de Assis, entendeu? Claro, avançamos dentro desse universo de novas criaturas, novos personagens, tá? Mas ainda, mesmo assim, evidente, claro, eu já estou na contagem decrescendo, né? Eu já não sei quanto tempo eu tenho de vida, né? Então eu já quero florescer e quero resultado agora. Claro, minha ansiedade faz sentido. Não é normal, eu sou um ser humano. Né? Então, mas eu vejo com bons olhos, né? Mas vejo também com tristeza. Você vê, a primeira vereadora eleita em Santa Catarina está sendo apedrejada, ameaçada, a primeira negra. Então, ainda eu fiz um filme agora em uma cidade do sul, né, lá para o lado de Santa Catarina, né, aí que eu faço um nordestino que vem de Goiás, né, o personagem é um negro, é um nordestino, as mesmas perseguições de décadas passadas, esse personagem sente, e eu vi que o negro, que é mão construtora, braço construtora, né, desse movimento, de tantas fábricas, de tantos projetos, ele continua sendo invisível. Né?
Então eu vejo lá, quer dizer, estive lá, morei lá. Então eu vejo o negro lá e trabalha, mas ele não tem os direitos iguais. Então, ainda dificuldade, não deixo de ver com bons olhos esse movimento. Vejo e acho que nós vamos avançar e avançar muito. Talvez muito mais do que a minha década. Pitanga, muito obrigado. E agora sim, nós seguimos para a Teresina, capital do Piauí. Já conseguimos restabelecer o contato com a Geandra, da TV Antares. Geandra. Olá, Juraci. Saudações aos colegas de bancada, os que nos acompanham, e também ao nosso convidado de hoje, o ator Antônio Pitanga. Então, o senhor foi o primeiro ator protagonista negro de um filme, um papel importante e histórico do cinema brasileiro. A partir deste marco, como é que o senhor avalia a inclusão do negro no cinema? Olha, esse movimento, quando ele nasce, né, ele nasce de cabeças de jovens, como esses jovens de hoje. Mas ele nasce de um movimento de afirmação. Né? E eu faço parte desse movimento não como um negro, mas como um cidadão, como um jovem estudante, né, que se afirma. É um movimento de afirmação, de cortar toda a colonização cultural europeia, americana, né, estrangeira, e inaugurar a nossa genuinamente rica cultura brasileira. Então, esse movimento que vem das artes plásticas com Mário Cravo, Emmanuel Araújo, Calazans Neto, da literatura com Milton Santos, do cinema com Glauber Rocha, e vários outros, né, que faz esse movimento, Cacá Diegue, Leon Richman, Nelson Pereira dos Santos, de trazer para cá a leitura, né, de um Brasil, né, que a sociedade até então, até pouco tempo, né, negava isso. Você também há de entender que durante mais de 150 anos o mundo estagnou. Deu uma avançada, uma alavancada, a partir do final da década de 50. E a partir da década de 50, esse brasileiro, né, nós, os jovens, faz esse movimento de entender, de afirmar uma cultura brasileira. Então, você tem a bossa nova, você tem o samba, você tem as artes plásticas, você tem a poesia da Solano Trindade, você tem N pessoas aí em movimento, tem a educação com Paulo Freire, né? Então, você tem aí um universo de pessoas se agitando, as plásticas, na poesia, na literatura, na música, na dança. Tá? Então, esse, o Brasil começa a acordar. E há de você entender o seguinte, para você ver, veio a ditadura, né, e o nosso movimento não parou. Veio o Collor, que deu um tiro na testa da cultura, até então... Todo esse trabalho ele estava centralizado no eixo Rio, São Paulo, Minas Gerais. Pós-Collor, eis que cria a grande alavanca nesse país que ninguém acreditava. Há um movimento cultural do Brasil, de norte a sul. Então, você começa o pessoal do Maranhão a acordar, Paraíba, Alagoas, Pernambuco, Bahia, Ceará. Então, começa um movimento que é esse movimento que se agiganta de tal maneira por cabeças de jovens, né? Jovens que pensavam que queriam um Brasil, né? Um Brasil brasileiro mesmo. Então, esse movimento, eu acho que ele foi muito inaugurador, porque até quando nós pegamos esse momento, né, eu não entro como um negro, eu entro como cabeças pensantes também desse movimento. Por isso que eu protagonizo vários filmes, porque é um movimento da gente. Quando a gente sai da Bahia, vem para o Rio de Janeiro, Centro Popular de Cultura, onde você encontra Ferreira Goulart, onde você encontra o Oswaldo Viana Filho, onde você encontra Armando Costa, onde você encontra Cacá Diegues, Paulo Freire, Solano Trindade, você vai encontrando o Joel Rufino, você encontra o Brasil. Está entendendo? Aí o Brasil, ali tem um Brasil, seja de todos os estados que pensavam. Você vê, o movimento de cinema da gente, né, na Bahia, quando estava inaugurando o Cinema Novo,
para o outro lado, do lado vizinho da fronteira, Pernambuco, tinha casa de teatro. A casa de teatro era um alarido provocador brasileiro, tá entendendo? Então, essas coisas me davam alegria, porque a gente tinha um feedback, né? A gente tinha, estava ali linkado o que estava acontecendo nos outros estados, nas outras áreas desse país. Então, eu acho que a gente não foi um movimento isolado. Quer dizer, quando eu protagonizo o Barra Vento, o Bahia de Todos os Santos, depois a Grande Feira, e vou protagonizando vários filmes, é o povo que fala. Está ali emitido, né, um movimento de um povo, de um trabalhador, de um cabeça pensante brasileiro. Obrigado mais uma vez, Pitanga. Quem está assistindo ao Giro Nordeste pode fazer perguntas e comentários nas nossas redes sociais, YouTube, Facebook e Twitter. E vamos seguir agora para João Pessoa para falar com Marcos Vital, da TV Universitária da Paraíba. Olá a todos que nos assistem e nos ouvem. Olá, colegas de bancada do Giro Nordeste, Juraci Santana e o nosso convidado, Antônio Pitanga. Pitanga, você falou agora sobre movimentos. Como partícipe de movimentos de contracultura e de resistência à ditadura militar nas décadas de 60, 70 e início da década de 80, como foi viver no Brasil cheio, repleto de censura na época da ditadura e também o exílio? Fala um pouco da sua experiência do exílio na África. Olha, o jovem, né, é jovem, não é por acaso, porque a gente não tem na nossa gramática, né, não tem na nossa, no nosso comportamento o medo. Você tem a nação dentro de você. Quando você tem a paixão pela sua terra, no chão que você pisa, você é o corajoso. Você não está percebendo, está preocupado com o amanhã, né? Você faz, você avança. Então, foi o momento mais criativo, porque a gente sabia que a ditadura não só matava, não só torturava, não só fez de vários dos nossos saírem do país, ser exilado, tá entendendo? Como, tá entendendo? A gente sabia o dia que os companheiros nossos, de alguma maneira, estavam sendo torturados, ou sendo presos, ou sendo perseguidos. Né? A gente tinha um fla-flu, o general Médici ia para o Maracanã com o radinho. Então, o povo dizia, nosso presidente está no Maracanã assistindo o fla-flu. Saiu o ópio do povo, o futebol. E estagnava, o pessoal ficava engessado, né, com aquele momento. E é nesse momento que acontecia as desgraceiras, as tragédias. E nós sabíamos isso, mas não paramos de produzir, não paramos de construir. Você mesmo, que é da Paraíba, quando eu volto do exílio, o primeiro filme que eu faço, depois que eu volto, são dois filmes, do Cacá Diegues, A Grande Cidade, e o filme do Walter Lima Júnior, Menino de Engenho, nas terras de menino, né? Então, é esse Brasil. Quer dizer, quando eu saio do Brasil, quer dizer, todo esse movimento nosso, né, que vem a ditadura, né, eu saio e eu, por conta de ter amigos no Itamaraty, que era fã do meu trabalho, Mário Dias Costa e Arnaldo Carrilho, eles me proporcionaram sair pela porta da frente. Ia acontecer um festival em Beirute, no Líbano. E eu fui convidado com o primeiro filme do Sérgio Ricardo, Esse Mundo é Meu. Então eu fui. De lá eu já fui com o passaporte, já fui com todas as passagens, que eu queria ir para a África. Eu não queria ir para a Europa. Eu saí, porque eu sabia que eu seria preso. Poderia até não ser preso, mas tudo caminhava que todos os meus colegas estavam sendo presos, torturados ou então exilados. Então, eu fui para a África porque eu queria, aí, na minha formação cidadã, intelectual, política, racial, ser humano, baiano, numa Bahia de 90%, quase 90% da população é de negros, e você não tem um governador negro, um prefeito negro, uma bancada de negros, até hoje, desde que eu me entendo por gente.
Então eu fui para a África, que para mim não me dava tranquilidade, né? ou calava-me, né? O meu grito, dizer, não, eu sou afrodescendente, né? Então eu não preciso, não, eu quero ir para a África, eu quero conhecer de que África eu vim, em um continente de 54 países. Né? Tinha toda uma religiosidade, um conhecimento, uma amizade com a mãe menina do Gantuá, então tinha todo aquele universo da religiosidade, de conhecer, né, a língua, né, o Yorubá, o Nagô, né? Então essas coisas me davam uma segurança. Então eu levei 2 anos pela África, saindo do Beirute, de Egito, indo para o Egito, Alexandria, e entrei, fui até Rabat, né, bem depois do Senegal, e fiquei, sabendo de onde eu tinha vindo, tinha um grande amigo meu, que era o adido cultural, né, nomeado Souza Dantas, ele nomeou o Jânio, nomeou o Souza Dantas, que foi o primeiro negro embaixador na África. Eu acho que até hoje não existe nenhum embaixador negro na África. E ele foi nomeado. E o Ademar Ferreira da Silva, que era o homem do salto triplo, era meu amigo. Então, criamos uma relação e eu disse, me ajuda. Eu tenho certeza que a minha família, a minha nação, veio daqui, do norte, de Daomé, de Benin, do Togo, do Mali, do Senegal, por ali. E nós começamos a fuçar. Eu me achei em Benin, Daomé, pode ser até que não seja, mas toda a história, todo o desenho da criatura estava lá. A língua, a religiosidade, a dança, a culinária, a música. Eu falei, opa, eu sou daqui, minha família veio daqui. Porque a Bahia foi o maior entreporto de escravo do Brasil. Então, eu me achei ali, está entendendo? Então, essa foi a minha coisa. Mas chegou um determinado momento que eu disse, não, eu sou brasileiro. Vou ficar aqui como gringo, mesmo na minha terra, na minha nação, mãe, África. Mas eu disse, não, eu nasci na Bahia, eu quero voltar, independente de ser preso ou não, vou voltar para a minha terra. E aí voltei. E aí é que eu fiz Menino de Engenho e a Grande Cidade do Cacá de Egg. Isso já final 66, já 1966. Eu saí do Brasil 16 de abril de 1964. Pois bem, seguimos a rodada de perguntas ao ator Antônio Pitanga. E vamos a Recife para a participação de Isa Maria, da TV Pernambuco. Eita. Olá, Juraci. Antes de qualquer coisa, antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar participando dessa bancada e a honra de poder falar com Antônio Pitanga, qual sou muito fã, admiradora. E a gente falou muito de racismo, né? Das dores do racismo, dores essas que eu já senti na pele enquanto mulher negra. E quando a gente fala das dores, ainda são dores muito presentes na nossa sociedade, que exige de nós, negros, uma luta diária. Luta para ascender socialmente, para ocupar espaços, para provar que somos capazes. Ao longo desses seus 80 anos, né, de vida, de história como homem, pai, ator, marido, em algum momento o senhor pensou em desistir da luta contra o racismo nesse país? Jamais. Jamais. Eu acho que quando o negro quando nasce, né, ele tem a certeza, né, da luta, dos percalços que ele encontra. Ele já vê em desvantagem. Quando ele nasce, ele já herda centenas de milhares de chibatadas. Então, ele representa a sua família. O olho, o coração, o sentimento dessa nação. Passa a ser cabeça pensante. Eu não tenho ódio, eu não vim para matar branco, eu vim para lutar. Eu vim para lutar e conscientizar os nossos direitos, ontem e hoje. E assim, são meus filhos, que é a continuidade, minhas netas, né, que eu penso exatamente, pensamos exatamente isso.
É muitas lutas ainda para viver. Muitas lutas foram lutadas, foram vividas, né? Foram morridas, mas você está de pé. Né? Você não tem o direito de jogar a toalha, de se acovardar, né? Porque pouco chego aonde eu cheguei. E aquele que chega, seja ele Luiz Gama, seja ele Milton Santos, Ruth de Souza, Abdias, Solano Trindade, né? Tantos e tantos, Mestre Pastinha com a sua capoeira, você tem tantos e tantos negros e negras que chegam, né? Ele é a voz silenciosa de milhares e milhares de oprimidos, né? De pessoas que ficaram pelo caminho, pelas pessoas que não conseguem levantar a sua voz. Você é a voz dessas milhares e milhares de pessoas. Então, desistir jamais. Isso aí. Temos mais perguntas para o ator Antônio Pitanga e vamos girar. Agora é o momento de seguir para Natal, onde está Valéria Credídio, da TV Universitária do Rio Grande do Norte. Olá a todos, muito bom estar aqui ouvindo tantas histórias. E, Pitanga, eu queria continuar conversando sobre a nossa cultura, né? A cultura brasileira tem passado momentos bem complicados nos últimos tempos. Né? A gente tem aí o exemplo do filme Marighella, do Wagner Moura, né? Um baiano também, que mesmo antes de estrear, recebeu diversas críticas nas redes sociais e a estreia estava marcada para 20 de novembro do ano passado, né? E não estreou, né? Com toda essa confusão, não estreou. Como é que o senhor avalia essa situação? Como é que o senhor avalia a cultura hoje no Brasil? Eu avalio de uma maneira muito triste. Né? Não, na cultura não é um projeto de governo, não é um projeto de nação. Qualquer país civilizado tem a cultura como um pilar importante. A cultura é o instrumento mais digno de qualquer civilização. Ele é socializador. Então, é a luta nossa. Né? É uma luta, né, gigante diante de um processo que, de várias ditaduras, de várias invisibilidades, né? Nem enxergar em ter essa sensibilidade, o que representa o medo de fazer o conhecimento ao alcance de todos é que eles acham que vão perder o espaço, né? A cultura, né? É na fonte da cultura, na Grécia Antiga, que nasce a democracia. Então, a cultura é um papel, é um instrumento dos mais belos, né? De qualquer civilização. E aqui a gente está aquém, né? Muito aquém. Né? A gente luta, né? Como se tivesse uma voz, né? Ecoando no deserto. Mas continuamos trabalhando. Eu acho que a gente tem heróis, né? Pessoas com uma genialidade, de uma importância tão grande de ser brasileiro e de trabalhar esse universo sem descansar, sem arriar a guarda. Acredito que se tem tantas pessoas, né, nesse pouco espaço de tempo que nós estamos aqui batendo esse papo, né, pessoas que trabalharam, que realizaram sonhos, né? E que muitos ainda vão realizar, porque enquanto o governo não tiver nessa sensibilidade, entender a importância desse país de tamanho continental, né? De várias culturas, você chega no Maranhão, é um tipo de manifestação, em Pernambuco, nas Alagoas, na Bahia, você vai por Brasil afora, Piauí, você vai por esse Brasil afora, você, que país no mundo traduz a riqueza, é o que mantém de pé esse país, é a cultura. Parece até uma coisa distanciada, paradoxal. Eu digo que o Brasil é o corpo negro
Porque que país é esse que apanha tanto, que é tanto lisonjeado, roubado, como um negro? Que corpo é esse que sobra centenas de milhares de chicote e ele continua ereto, de pé com a sua riqueza? É a cultura que nos mantém de pé. E, por acaso, o braço construtor desse país é negro. A comida, a culinária é negra. A dança é negra. A música é negra. Então, o país é este. É por isso que eles não têm essa sensibilidade de entender a força que, né, que esse país tem. E que mostra também o que a gente é capaz. Porque esse país já devia ir para o beleléu, se não fosse essa força desse povo tão bonito, tão forte. Que cultura é esta? Então, eu não sei. Eu acredito que, né, a despejo, que movimentos como o nosso, em década de 50, 60, virá, nascerá, né, pessoas com proposta, o arejamento, né, é um outro cidadão, uma nova criatura que virá. Acredito que nós já estamos em véspera de estar em extinção. Eu já estou em extinção. Eu acredito, falo para minhas netas, vocês estão plantando uma nova criatura que virá, uma nova maneira de pensar, de entender. Você vê a morte de George Floyd nos Estados Unidos. Esse movimento, eu vivi isso na década de 60, primeiro negro que todo o poder bélico americano teve que estar ali presente para dar segurança que essa negra, que esse negro entrasse na primeira vez numa universidade. Já tivemos o primeiro presidente negro, agora temos a Câmara, a primeira vice-mulher presidente dos Estados Unidos. É um movimento que desencadeou. Olha que loucura, né? A história, né? Quando você olha no retrovisor, você diz assim: eu já vi esse filme. Todo movimento que desencadeia no Brasil e acontece o AI-5 com o Costa Silva em 1968, ele vem do movimento estudantil na Sorbonne, de uma elite, mas de estudantes com uma cabeça arejada, que desencadeiam no mundo inteiro um movimento revolucionário. Você tem hoje, né, 2020, né, um movimento que vem dos Estados Unidos. Naquela época, a gente sofria todas as mesmas coisas. Hoje, quando você vê um negro sendo morto, assassinado com o joelho de um branco, e que desencadeia entre negros, brancos, espanhol, todos, o mundo inteiro, de jovem, dando as mãos e dizendo: vidas negras importam. Importa, vidas negras importa. O filme eu já vi, mas os personagens são outros, tá entendendo? Então, eu acredito que a gente terá uma nova luz, uma nova criatura virá, com um novo pensamento mais humano, das relações, de respeito, né? Não essa covardia desse feminicídio, está matando, assassinando mulheres, tá, cada dia, cada 23 minutos, morre uma menina negra, um menino negro, ainda no Brasil. Um exército, né, dá 80 tiros num carro de uma família negra que ia para um chá de bebê. Está entendendo? Mas não perco a esperança, né? Não desisto jamais, tá? Obrigado mais uma vez, Pitanga. A nossa hashtag, para quem quiser fazer perguntas e comentários, é Giro Nordeste. E vamos girar, vamos a Aracaju, capital de Sergipe. Eu quero chamar Selma Souza, da TV APIP. Olá, quero saudar a todos. É um prazer estar aqui representando o meu estado, poder dividir com vocês esse momento tão especial. Quero saudar a todos que nos acompanham em casa, ao Juraci, aos colegas de bancada e nosso entrevistado, Antônio Pitanga. Antônio, no ano passado o senhor foi destaque em uma escola de samba, né, onde pôde contar um pouquinho da sua história de vida. Diante de tantos preconceitos que o senhor enfrentou, né, ao longo da sua trajetória,
Como é que o senhor enxerga esse protagonismo do negro nessa festa que é uma das principais do país, que sabe o mundo? Olha, quando eu falo dessas cabeças arejadas, né, na multidão, né, eu acredito e aceito, né, esse movimento, porque eu não, né, jamais achei que não pudesse haver um movimento nesse Brasil, né, tão bonito como na década de 60. Né, tão jovens que pensavam e que pensam, e tem uma juventude aí, né, muito ansiosa por trabalhar, por mostrar verdadeiramente que Brasil é esse país. Então, sofremos novamente, né, um movimento fascista, de direitista, estamos sofrendo tudo isso. Mas tem os loucos, os poetas, os artistas, os seres humanos, né, que vêem luz no fim do túnel. Né? E essa homenagem, ela vem de uma maneira tão singela, porque ela nasce de uma teimosia da minha filha Camila Pitanga e do Beto Brant, de dizer que na minha vida, a minha história de vida, dava um filme. E eu disse, mas que é isso, rapaz? Tudo que a gente não quer, né, é que conte a nossa história, a nossa caminhada. Porque a gente disse, não, vai abrir um baú, vai abrir a caixa de Pandora, não, deixa quietinho, vai chamar coisa. Aí, não, mas aí eles convenceram. Não, pai, você, a tua história, vai contar a história do cinema brasileiro, porque todo o processo de sempre protagonizar filme, movimento cinema novo, afirmação de uma nova cultura brasileira, né? É um resgate dessa cultura. Daí me convenceram. Claro, eram os 80 anos, meus 80 anos, e fizeram esse documentário chamado Pitanga, né, que, pô, fez um mergulho, né, de eu andar, fazer as minhas andanças em todos os lugares que eu percorri, e ver os meus amigos e as minhas amigas e materializar naquele encontro, né, a vivência vivida décadas passadas. E a gente, sem ser uma coisa de engessada, ser uma coisa mais familiar, né, de estar interagindo o momento vivido de décadas passadas, e a gente sorria, a gente tornava-se criança, né, quando se encontrava Chico, Betânia, Gil, Caetano, então seus amigos Capinã, vai encontrando aqui, vai encontrando ali, aí a gente, bom, e esse filme deu, aconteceu, fez um sucesso, e a escola de samba me chamou, querendo te homenagear a Porta da Pedra. Aí eu falei, aí mato velho. Se eu estou conversando com vocês, é porque o coração é forte. Entendeu? Porque, pensa bem, seu irmão é homenageado no sambódromo, centenas de milhares de pessoas, o maior carnaval, o maior evento cultural em céu aberto. Foi o maior presente, a maior alegria, quer dizer, chorava. Você pensa, no trajeto da caminhada, né, do desfile, era riso de felicidade e choro ver meus filhos ali, minhas netas, tudo ali, minha família, meus amigos, minhas amigas, multidão, né, com o maior carinho por mim. Né? Então, assim, deu uma coisa que eu sou mangueirense e conheço a história da minha escola muito bem. Né? E, por acaso, eu fui também amigo, né, de Cartola, do Nelson Cavaquinho. E o Nelson Cavaquinho tinha uma coisa que ele dizia assim, se há de fazer uma homenagem a mim, me faça em vida. Então, essas homenagens, tudo que você quer é isso. Mas quando diz para você, vou te homenagear, você treme, você diz, não, dá, não morri, porque vou me homenagear, tá entendendo? Então, essa homenagem foi para mim de uma maneira tão singela, tão linda, um presente tão maravilhoso, né, que verdadeiramente foi um dos mais belos abraços que eu recebi toda a minha existência. Obrigado, Pitanga. E é hora da participação do público do Giro Nordeste.
Tadeu de Brotas está assistindo pelo YouTube e enviou a seguinte pergunta. Pitanga, qual a sua opinião sobre a atual situação da Cinemateca brasileira? Tristeza total, uma tristeza total. Né? Nós temos um governante fascista, de direitista, né? Um militar que foi expulso do exército, né? E tem a cultura como seu alvo de vingança. Né? Então, acho que é o emburrecimento de uma nação, né? Porque os museus, né, como a Cinemateca, reserva ali a história do país, de uma cidade, de um estado, do país, né? Seja através do audiovisual, seja através da rádio, tudo ali está ali. Coisas inéditas da década do início do século 1900, né, quando se viu os Lumière, toda a história, seja jornalística, está tudo ali. Né? E estamos em véspera de aquilo pegar fogo. Né? Então, não há sensibilidade. Né? E é muito triste, porque também a gente não consegue fazer um movimento gigantesco para que esse barulho incomode e veja que não está certo. Porque, de uma certa forma, a gente, não movimento da gente, nosso, né? É uma excitação, né? Uma omissão. Né? Nós fizemos vários movimentos, mas tem que agregar, não pode ser só de intelectuais, tem que ser um movimento cidadão, porque é um movimento de nação, né? De preservar os seus arquivos, a sua história. Mas a gente tem, infelizmente, a gente tem na nossa caminhada, na nossa história, muitos movimentos, muitos gestos como esse. O gênio de Haia, Rui Barbosa, ele não vai queimar os papéis no Ministério da Fazenda, que é a nossa história. Uma das importâncias, um dos momentos de eu ter ido à África é saber de que África eu tinha vindo. Porque tem negros, tem famílias negras que sabem a sua história. A minha família baiana, os papéis ou foram queimados ali, no Ministério da Fazenda, com ordem de Rui Barbosa, o gênio de Haia, ou fomos jogados ao mar. Nas minhas andanças, nas nossas andanças, né, nesse translado de África para a Bahia, para o Brasil, quase 4 milhões de negras e negros, idosos, jovens, foram jogados ao mar. É o maior desastre, uma tragédia. E a gente conhece pouco a história da gente, a gente conta, né, a gente quase nem comenta isso. Então, a Cinemateca é o resultado de todo o alinhavo de tragédia, né, que esse país, né, de uma certa maneira, tem uma formação perversa, né, desse lado da cultura. Obrigado mais uma vez, Pitanga. Esta entrevista está sendo exibida por televisões e rádios públicas. E vamos a mais uma pergunta daqui da Bahia para o ator Antônio Pitanga. Pitanga, infelizmente o Brasil, o racismo ainda existe no Brasil, é uma realidade, apesar de alguns negarem. Para os que ainda são racistas e não se incomodam com as desigualdades gritantes entre negros e brancos, qual o seu recado para eles? Olha, não me espanta muito não, sabia? Eu registro com perplexidade, né, nos meus altos 81 anos. Né, vejo que é uma questão cultural de um país, de uma formação. Né, e tem para mim um comparativo, né, que nós estamos vivendo. Nós podíamos estar saindo melhor dessa pandemia. Né? Por quê? A pandemia, né, o vírus, o Covid, né, que está aí, né, ele vem para dizer, tipo, se você se cuidar, você está cuidando do outro. E não é isso que a gente vê, não é isso que a gente assiste. Então, acho que esses movimentos, essas atitudes, né, faz compreender, né, que ainda falta muito para que a gente alcance a igualdade, para que a gente entenda, né, um projeto de nação.
para que a gente respeite o outro ou a outra, para que a gente tenha uma relação de igualdade, que a gente tenha viva numa democracia. O país é muito novo, mas ainda vivemos, né, essa tragédia centenária, né? Eu diria até milenar, né? Porque quando os caras chegam aqui, eles dizimam os índios, acaba com a cultura indígena. Né? Quando chega, quem vem para participar de um projeto de nação, pelo ponto de vista deles, é o negro que constrói, que passa a ser o mestre de obra, né, desse país e que vive na invisibilidade. É esse negro que, de repente, a Lei Áurea, a Princesa Isabel assina, diz, vocês estão livres. Como está livre se você arou a terra, se você plantou, se você construiu? Como é que você está livre com a mão atrás, outra na frente? Então, isso, centenariamente, a gente vem ainda vivendo, trazendo no bojo, né, todo um comportamento do colonizador. Né? Então, você tem aí, né, quando você tem um presidente que diz é uma gripezinha, quem fica com isso é fraco, é frouxo. Então, você tem aí, né, evidentemente, né, no poder de quem manda, de quem lidera, né, um mau comportamento, né, e que é o servidor número um. Tá entendendo? Então, o que é que eu posso? Quer dizer, eu posso estar bravejando, continuo bravejando, e com certeza a gente tem, né, um enorme movimento aí acontecendo no país, mas ainda está muito aquém. Proporcionalmente, né, essas coisas ainda acontecem e a gente praticamente, quer dizer, está cuidando do nosso umbigo. A maioria está cuidando, farinha pouca, meu pirão primeiro. Obrigado, Pitanga. E tem mais perguntas. Vamos chamar novamente Marco Saldanha, da Rádio Timbira, no Maranhão. Ô, Pitanga, amanhã é um feriado meio estranho, mas em que sentido eu vou dizer para você que é estranho? Porque, por exemplo, só é feriado em 6 estados. São Paulo, em 106 municípios. E existem pelo menos 8 estados onde não é feriado em nenhum município. O Ceará, caso alguma correção possa ser feita, mas o Ceará foi um dos primeiros estados a abolir a escravatura, 5 anos antes, por exemplo, e não comemora. Aqui no Maranhão, a lei, inclusive, que foi o do Flávio Dino, o governador Flávio Dino, o Tribunal de Justiça proibiu. Isso aconteceu em Uberaba também, porque aí cada estado só teria direito a um feriado estadual, e aí o Dia da Consciência Negra não é feriado, por exemplo. Não é estranho, por exemplo, a gente ter um feriado nacional como Tiradentes e Consciência Negra e Dia de Zumbi, ainda hoje é polêmico, ainda causa polêmica, não é um consenso sequer ser um feriado e um dia de reflexão. Eu queria a sua opinião sobre isso. Eu voto no começo. Eu voto do começo. Né, a formação da criatura brasileira. Né, nos falta um projeto de governo, educação. Né, quando você não entende, não sabe quem é você na sua formação, a riqueza cultural desse país, ela explode aqui e acolá, mas ela não tem um coletivo de conhecimento a partir dos ensinamentos. Não tem. Então, você me pergunta e eu te respondo. Nós, os negros, temos hoje um capataz, um capitão do mato, negro. Eu, perto dele, eu sou louro de olhos azuis, que é o presidente da Fundação Palmares. Ele está agora tirando toda essa importância de tantas histórias
de tantas pessoas homenageadas, e essa fundação foi criada por acaso pela Benedita da Silva, que por minha esposa, deputada federal, foi senadora, foi governadora desse estado, e pelo Carlos Moura, um governo Sarney, que era exatamente uma referência da nossa história. Se esse Capitão do Mato, se essa criatura, né, capataz, continua lá sem nenhum alarido, não estranhe, não, em alguns estados, não saber a importância da consciência negra, uma importância do que foi Palmares, a resistência de Palmares, quase 100 anos de resistência, onde abrigava negros, brancos, indígenas, onde existia o verdadeiro Brasil, a democracia estava lá nas Alagoas, lá em Palmares. Então, é muito difícil, né, se não há essa consciência dessa informação geral, negros e brancos, da importância do Brasil, de ser brasileiro. Não me espanta que alguns estados, algumas cidades, né, não tenha o reconhecimento da importância da consciência negra, nem do Zumbi de Palmares. Um herói deveria estar lá como um Tiradentes, né, um herói nacional. Mas não tem. Você não sabe, a gente pergunta, sabe a história do João Cândido, um navegador negro? Não, eu sei que eu conheço a música de João Bosco, do Aldir Blanc. Não, não. Procure ouvir essa letra direito, o Almirante Negro. Então, eu acho que falta em nós. Né? Eu cheguei a um... Eu acho que na minha juventude já entendi muito cedo. E hoje entendo muito mais quando eu digo que nós somos 54% da população de negros. Né? Eu nunca... Nunca, eu posso falar essa palavra, eu nunca dependi do branco, porque eu acreditei naquilo em que fui agraciado, o talento, o profissional. Vou trabalhar, eu vou dar, eu vou investir naquilo que eu sei. E aí aquilo que eu sei, né, da história, né, da teatro, da cinema, da dança, da culinária. Né? Então, é a cultura. Isso, para mim, que me ergue, que me deixa erguido de pé. Né? Essa consciência. E eu passo, eu tento passar para mais, para as pessoas, pela própria luta, pela razão do que eu estou aqui nesse momento, nesse giro nordestino. De ter participado, de estar participando, de estar gritando, de estar lutando, de estar com os companheiros, independente de idade, de cor, na luta por uma democracia. Então, não me espanta, quer dizer, porque nós, com certeza, nesse giro nordestino, você tem aí centenas de milhares de pessoas que estão acompanhando essa live, que fecha com a gente, que entende o que a gente está começando, está entendendo? E faz parte da luta, está entendendo? Então, é importante a gente estar de pé, é importante a gente ter essa visão, esse desejo, e essa sede, essa vontade. Eu, ainda, nos meus altos 81 anos, eu tenho sangue nos olhos, né? Vontade de lutar, vontade de ser, vontade de me afirmar como brasileiro, como nação, né? Então, a gente pega 2020, a gente vê um governo entregando o país. Né? Então, acho que são tristezas, mas são coisas que vai passar. A música do Chico Buarque já dizia, vai passar, vai passar. Né? Então, vai passar, vai passar. Quantos ventos já ventaram na minha caminhada? Quantos arvoredos, né, dobraram e não quebraram? Né? Então, eu acho que eu sou um desses plantas que o Ninho Menininho Cantuar falava, planta centenária, aquele arvoredo que está em qualquer terreiro de candomblé, né, em que recebe todas aquelas oferendas. Né? Então, eu me acho um desses arvoredos
né, que pode ventar todos os ventos do mundo, eu vou estar de pé, né, porque acho que a nossa religiosidade, a nossa nação, né, é para entender, é para fazer bondade, é para fazer o bem, é para fazer a luta, é participar da luta, é para estar presente, não ficar na zona de conforto, não. Pitanga, seguimos com mais questões para o ator Antônio Pitanga. Quem está acompanhando o Giro Nordeste pode fazer comentários nas nossas redes sociais, YouTube, Facebook e Twitter. A gente está quase no finzinho do Giro Nordeste, mas dá tempo para uma rápida participação de Geandra Portela, da TV Antares, no Piauí. Geandra, por favor, sua pergunta objetiva, por gentileza. Pronto, vou direto ao ponto. De 0 a 10, como é que está o seu entusiasmo artístico e cultural no auge dos seus 81 anos? Eu diria para você, está um raio de sol, está aquele sol fantástico e brota de dentro de mim uma paixão de iluminar, né? E de deitar, né, ao luar depois de um dia de luta, direito do guerreiro, né? Quero amanhecer com o sol nascente e quero anoitecer com uma lua cheia no meu coração. É isso que eu acho que eu preciso e é isso que eu sou regido, né, pelos astros. Estamos quase no final do Giro Nordeste de hoje. Gostaria de agradecer a participação do ator Antônio Pitanga. Antônio, nós temos aí 2 minutos para suas considerações finais, para suas palavras finais neste dia. Olha, primeiro a coisa é agradecer o Giro Nordeste, agradecer a vocês a paciência, o carinho, o amor, né? O agradecimento, o enriquecimento que faz com que brote em mim paixão, amor. Quando ela pergunta de 0 a 10, mais de 1.000, né? 1 milhão, né? De paixão, de amor, de carinho, porque eu olho com os olhos de vocês, sinto com o coração de vocês e bate forte, né? O projeto de nação, né? Não é só meu, é nosso, né? Nosso. Então, eu quero agradecer a oportunidade de estar nesse momento com vocês, né? Mesmo entendendo que o momento da história desse país, do mundo, né, é das mais tristes, né, mas eu acho que pessoas como você me faz brotar paixão e alegria e resistência, né, dizer vale, tem valido a pena, vale a pena e tem valido a pena lutar e viver, né. Acho que olhando para vocês aqui participando desse Giro Nordeste, é o pilar mais importante desse país. Eu sou do Norte, sou baiano, nós somos nordestinos, né? É a cultura mais bela de uma nação, nasce no Norte e Nordeste. É esse pilar que nos ergue, que nos mantém teimoso, forte, voraz, tá entendendo? E apaixonado pela vida, pelas pessoas, não tem nós, não mora em nós azedume, ranço, nem tipo de inveja, nenhum tipo, né, de covardia, né? A gente não tem essa mesquinhez, né? O Norte e o Nordeste é o anfitrião dessa nação. E por ser anfitrião dessa nação, empregou o gesto mais bonito, mais generoso que esse país ainda tem. Independente de todos os percalços, né? Esse país é nordestino. Obrigado mais uma vez, Pitanga. O Giro Nordeste está terminando. Obrigado, meu. Um beijo pra você. Outro beijo. E eu quero também agradecer aos nossos comunicadores que participaram hoje na nossa bancada virtual: Marcos Saldanha, da Rádio Timbira, no Maranhão, Geandra Portela, da TV Antares, no Piauí, Leonardo Marinho, da TV Ceará, Marcos Vital, da TV Universitária, da Paraíba, Isa Maria, da TV Pernambuco, Valéria Credídio, da TV Universitária do Rio Grande do Norte, e Selma Souza, da TV Aperipê, em Sergipe. Muito obrigado também a vocês que acompanharam o Giro Nordeste. A gente volta na semana que vem. Até lá!